Mas não é melhor ele estar. Não é melhor ele estar preso? Pois. Pera lá. Pera lá. Mas ele é que costuma fugir. Pois se não tiver preso, mas voltar-se contra. Quero um paninho. Como estava? Quero um paninho, vamos não. Cuidado que ele sacode-se. Então amarra-se ali aqui. Cuidado que ele sacode-se. Estava tão boazinha, está a ver. Ah, vai uma banhoca, é? Uma coisa que a senhora disse que é para ter cuidado. Uma banhoca. Que é para os sacos dos olhos, é preciso ter cuidado. Depois faz arder. Isso é próprio ele, é? Ah, então não é para eles. Como é puxar a coisa para cima, sempre assim para ele. Pronto, agora. Porque através do pescoço aqui é que a coluna como agora. Quem é que te pega? Não, já teve mais. Depois já se vê ele engordar aí que. Ele sabe que é isso aí, ele mete-se ali na. Olha, Belmira, cuidado com este lado direito, que ele não está ferido. Olha lá, isto está pequeno. Ah, não ia aqui. Não faça aqui. Isto é para a hora do jantar e esta é para a hora do jantar. Não se esqueça. Esqueci-me. Ai, minha linda. Ai, como é que é? Já sabe, não se esqueça. Hein? Não, amiga. Vá, bom fim de semana. Obrigado. Vem cá, propósito que eu tenho. Obrigado. Pronto, tem aqui a agulha que. Passa com este lado aqui com que eles oitam. Isto agora é que convém realmente. É o golpe do outro. Mas se fiz aqui um golpe, mas isso tem que ser. Tem que ser com cuidado que é para não ir. Lá, deixa-me lá fazer. Não, isto tem que ser com. Eu tenho água nas orelhas, entrou para dentro e eu sei que digo. Está seguro, está seguro. Aqui eu vou fazer aqui. Ele assim não vai. Quero lá. Porta-te bem! Não puxo muito. Ah, ele tem medo. Isto é os banhos, é bom em cima da mesa. Ele está frio, mas se calhar quero lá. Sabe que essa colher é muito rica. Não tem como. Isto é uma colher mais fina. Isto é como isso é lavado, isto foi um sumo, tem creme, mas não convém, porque ele está muito sensível aqui. Quem é que pode esperar um bocadinho de sujeira como é que se faz? Tira um pouco ali. Um pouco. Puxa a cadeira, tenha aqui a cadeira. Olha aí a cadeira que é para você. Estou a cair para cima do cu. Tem que ser muito cuidado, vamos já para o
aqui já fica tratado. Não lhe vamos fazer mais nada aqui no lado direito. Ele até fecha os olhos, está tão bem. Está a se ver bem, né? Vamos a mais uma esfregadela. Quem é que faz? Faz até o Miro. Temos que visitar aqui. Não, são coisas que agarram ao pelo. Não faça com faça com o amarelo. Faça com o quarto amarelo. Não, não, não é assim. É agora o forte. Então não é o meu. É que eu ganho um cavalo. Isso é. Atenção, não lhe passe aqui. Não lhe passe. Já passamos. Na cabeça, na cabeça não, porque nós depois também passamos aqui. Do lado esquerdo. Estas coisas têm tanta coisa agarrada. Pedro, não tem muito tempo aí. Por falta de lavagem e a porcaria agarra. Tomou um banho há pouco. O pelo é comprido, ele precisava de uma, quase uma carecada. Pois é, isso é que. Baixa no rabo atrás também, passa de trás, para limpar aí o sítio das fezes. E mete o dentro logo, até que até fecha. Mas a salgada está frio. Ah, está frio! Está brava, a Belmira vem de lá brava. Agora fria, não é merda? Está fria, tá? Aquela é que está quentinha. Vamos, trouxe um bocadinho. Está quente. Essa está muito quente. Essa está fria, essa está tratada. Veja lá. Despejo mais um bocado, mais um bocadinho. Está boa? Não, mais um bocadinho. Está boa. Vá aqui, Martinho. Vá, vá, acha? Vá, vá. E para dentro, porque está bom. Tem que levantar. Eu acho que não era preciso, só. É preciso, sei. Ah, para tu que vai, deixa estar aí, para o banho, vá. Para tu, deixa estar. Cuidado com o esfregaço da minha. Na cara, por causa da frita, sabe? Ele não quer, mas tem que ser. É sim, esta dinheiro é de armas. Muitas para aqui, coisas pretas, para isto. Aqui isso é sinais, não é cagado. Ah, vou arrancar isto tudo. Ai, muito. Estava até a arrancar a coisa ao bicho, ficou o bicho sem pila. Pois está assim, pantufa, não é assim? Estavas nos cortes! Eu faço mal ao pé. Ai, é maior que o alguidar, mas é para cair.
Tem a pata lá dentro, vá, pantufa. Verem! Quer ver se tu apanhas? Vamos ver! Tem uma banhoca aí. Onde é que estás? O que era assim? Não está habituado à água quente? Ela já está habituada à água fria, já é com um banho de água. Ai, mas está tão magra. Está magra? Não. Eu sinto aqui os ossos. Não, não tem os ossos, o que é? Eu não estou vendo muito. Eu há muito tempo que não comia bem, agora não é que comi bem. Estás para aqui, tanta merda. Tá, agora ainda arrancar a coisa ao bicho, querem ver? Ah, olha lá. Está, acho que isso é normal. Os peixes estão com mais pessoas, também têm sinais. Fecha de olhos, cuidado com essa parte verde, não desfregue muito na parte direita do lado direito. Que é assim? Por causa da ferida. Não, para tu. Ah, tá bom. Pantufa! Não precisa de estar no bolo. Vou comprar uma colher de mel. É assim, está bem? Tudo mais fininho. Você tem que se tirar daí quando eu largar aqui o sol. Quando eu largar de mim com a corrente. Ah, então faz é sacudir a água que tem. Pois é isso. O que é que isso tem? Não tem nada eu mal. Faz tudo. Deixa lá levar-te aqui a peixota. Olha, vou lá tomar uma gota negra. Ah, está a tremer, hein? Está, é normal. Ele é expelir as tensões cá para fora. Ficam a tremer. Ficam a tremer. Mas agora seca. Cuidado com o chão. E com a trela do chão. Ai, ai. Não, já está. Eu já estou muito aqui. Ele deve estar com as espadas. Ele deve estar com as espadas. Está bem? Ele deve estar com as espadas. Ele está com as espadas. Se tirar bem, é para ele ficar com o bicho que está a ver. Olha, tem amigo que está todo lá dentro. Olha, tem amigo. Tem um amigo. Aqui já é sabão. Vou comprar uma coisa. Senta. Isso, senta. Ela é uma escova com um prego. Para esfregar esse animal. Um prego? Você também está com um prego. Não está. Olha. Até adormece. Está a gostar, olha. Até está a fazer o olho. Isto é na parte da ferida, sabe? Isto é na parte de onde ele foi ferido ali para a vida. Sabe bem. E a água está morninha, sabe? É, ele quer virar-se. Quer fugir. Quer sair rebelar lá na terra. É, mas é tipo para deixar lutar aqui, ao sol, ao secar. Se vai para ali e agarra-se a terra a ele. Mas é pior. É piorinho. Ai, meu filho. É. Mas já sabemos que está bem. Ele agora sacode as asas, tira a água para fora. Gosto. Ele ainda tem que se levar mais porque ele tem sabão, sabe? Ele tem sabão. Olha, ele deve isso. Ele deve isso sem sacudir-se. Calma, cuidado. Não. Ele precisa de mais porque ele está cheio de sabão, mas sempre sabão. Ah, escorre a água toda. Não, esta água que está aqui é para isso. Esta água toda para cima. Esta água que está aqui é para isso, mas está quente agora. Temos que pôr um bocadinho de coisa. De água fria. Olha que está água. Ele está à espera de mais. Ah, coitado. Ele não se sacudiu, está. Ele não está satisfeito. Coitado, ele está mesmo. Ai, estás tão magrinho. Até os ossos é que estão fora. Ai, meu Deus! Já está no tapete. É normal. Eu fui milhado e agora tenho que.
povo de um bem, como é que devia ser? Eu acho que não. Era para dizer. Agora também já não. Ou vamos dar mais uma cerveja? O que é que achas? Não? Eu acho que é preferível passar já a água e outro dia aí para a frente dar no outro. Passa com ela. Escorreu bem a água aí para cima, acho eu, não é? Não nada. Quero que eu seja gordo, não é? Capaz de ter para aí algumas carracitas. Eu preciso de mais um sabor, não é? Ah, agora aquilo.
faz bem a mim próprio. Desde que adoeceu não, teve o problema, passou a ser mais mimado, mais almoçado. Deixa os olhos de contente, não é? Eu gosto. Senta. Senta para tudo. Acha que a gente passa com o passo com mangueira fria? Acha? Não. Posso fazer assim tipo chuveiro. Rápidozinho. É que sabe, é que isto? Não, sabe fazer tá tipo chuveiro. Chuveiro. Sim, isso. Ah! Vai estar aberto. Espera, pantufa, espera aí. Espera aí. Isso. Não. Tipo chuveiro que é para não... Ah, desculpa, não. Ah, não tem problema. Deixa-me fazer. Agora já sabe que vai fazer isso. Não, mas eu não quero a casa de sopa. Não, é que não se vai soltar. Ah, o senhor. Não, fecho. Tem aí a coisa, aquela coisinha verde, a trela. Eu tenho que ir passear com ele, sabe? Ele é assim. Ah, aí, assim. É isto. Aí, está dentro. Vai passear com ele? Ah, que porque eu preciso andar um bocado. Eu não sei hoje. Segura lá só, que eu vou desligar. Pode fechar. Quietinho, está bem? Ai, menino! Quietinho! Ai, eu tremei todo, parece um todo. Ai, meu Deus! Tá. Pronto. Eu vou dar um passeizinho com ele. Bora. Vamos apanhar sol. Oh, yeah.